eco deles, hein, velho? Tava com muita pouca grana. Vai ficar aí, né? Se não rolar a entregada, alô, fiscal de eco. Ficou sem opção ali o time da Big. Era 2 forçados ali, Tech9 colete. Ou era tentar fazer um eco e tentar virar o 15-6. Ei! Yuri, 1, 2, 3. Falta só ele, falta só o carimbo. Carimba! Mais um! Mais um!